Preparem-se. Tenho novidades. Nós também. Nós também. Primeiro eu. Foi, Cleo? Vá lá, diz lá o que é que se passa. Ok. Desde que entendam que a vida que têm atualmente está prestes a mudar. É sobre a Charlotte. Ela é... uma sereia. Sim. Como é que sabiam? Foi o Luís. O que é que tu tens a ver com isto, Luís? Explica-te. Agora não, Cleo. Temos de resolver isto depressa. Não. O Luís é que tem que tratar disto. Afinal, a culpa é dele. A culpa é minha? Como é que a culpa é minha? Não queres que te explique, pois não? Oh, acho que não precisamos desse tipo de jogos, Ricky. O que importa aqui é que a Charlotte é uma sereia. O resto é história. Agora tu é que tens de resolver isto. Isto é a melhor coisa que alguma vez me aconteceu. Quem haveria de dizer? Eu, uma sereia. Charlotte, acho que é melhor falares mais baixo. Oh, sim, sim, tens razão. Bem, tu havias de ter visto a cara da Cleo. Podias ter sido um pouco mais discreta para elas se habituarem à ideia. Sempre achei que faziam parte de algum clube ou assim. De certa forma, fazemos. Bem, agora também sou um membro. Sim, pois. Por falar nisso, não sei se as miúdas estão prontas para terem novos membros no clube delas tão cedo, mas... O quê? Não sejas tolo, elas vão gostar. Não têm nada a esconder agora. E além disso, não é preciso existirem mais segredos entre nós. Espera, Luís. Eu quero que me prometas. Nada de segredos. Sim, claro. Nada de segredos, prometo. Ok. Era mesmo com vocês que eu queria falar. O vosso desempenho desportivo tem estado muito em baixo este ano, especialmente a natação. Podem dizer-me porquê? Eu sou alérgica ao cloro. Desculpe. E a tua desculpa qual é? Foste campeã de natação, porque eu desinteresse. A Emma só está a ajudar-me. Ela sabe que eu me sinto à parte às vezes. É uma grande amiga, sabe? É mesmo muito fixe. Aposto que sim. Bem, tenho de informar-vos que vão os dois chumbar a educação física. Chumbar? Não, eu não posso chumbar. Deve haver alguma coisa que possamos fazer. Ainda bem que dizes isso. Preciso que façam uma equipa de voleibol de praia para representar a escola. Isso até me parece interessante. Vou anotar os vossos nomes. Desculpe, professora, mas não gosto de jogos de bola. Eu não estou a pedir, Ricky. Ou jogam ou chumbam. Eu jogo. Não são precisas 4 jogadoras? Sim. Com a Cleo já são 3. Agora só falta uma. Até logo. O teu sentido de oportunidade é fantástico. Que fiz eu? Que foi? Voleibol de praia, por favor. Ricky, vamos. Temos coisas mais importantes para nos preocuparmos. Ricky, ela tem razão. O que fazíamos em relação à Charlotte? Devíamos tentar ajudá-la. Desculpa. Que? Ela disse que talvez... Eu ouvi o que ela disse. A resposta é não. Nunca fomos amigas dela e isso não vai mudar agora. Não nos vamos precipitar. Temos de parar e pensar bem nisto. Não há daquelas raspas de chocolate que se põem no gelado. Se vou pensar, preciso de comer. Nunca vi uma rapariga comer desta maneira. Isto é normal? Oh, é. Para a Ricky, sim. Ela tem um metabolismo muito rápido. Obrigada, Sr. Sartori. Salvou-me a vida. Assim está melhor. Já posso pensar. Eu acho que... a Charlotte não pode ser minha amiga. Nem sequer lhe deste uma hipótese. Quem é que o convidou? Se eu não gosto dela, vocês não podem obrigar. Pelo menos podias tentar. Sabes muito bem que não é fácil ser-se verde. Há falta de muito melhor expressão. Só estou a dizer que vocês se têm umas às outras. E a Charlotte tem-te a ti. Ela não fez nada de mal, Ricky. Simplesmente aconteceu tal como a vocês. Para de tentar dar a volta ao assunto. Sabemos de quem é a culpa. Ok, chega. Vamos ser responsáveis em relação a isto. Ricky, de certeza que te lembras como te sentiste quando descobriste que eras uma... sereia. E a Charlotte é neta da Gracie. E o que é que isso interessa?
Está bem. Vamos votar. Quem quer a Charlotte no grupo? Eu voto sim. Eu voto não. Eu não sei. Estou um bocado indecisa. Cleo, dava-me jeito uma ajuda aqui nisto. Acho que não faz mal. Sabemos que tens sofrido umas pequenas alterações ultimamente. Sim, isso é uma maneira de ver as coisas. Nós queremos ajudar-te, mostrar-te como é. Não é, meninas? Sim. Sim, vocês é que sabem. Mas se preferires lidar com isto tudo sozinha, nós entendemos. Não, estás a brincar. A ser demais, podemos ser irmãs ou coisa assim, não é? Não vale a pena exagerar. Há algumas coisas que tens de perceber em relação a ser uma sereia. Ah, não se preocupem, meninas, que eu já sei daquela cena toda. De evitar a água, é. Na verdade, há mais outra coisa. Ainda mais. Uau. Ainda não acabou. Isso é demais. Todas ganharam poderes quando se tornaram sereias. Por isso, precisamos... Bem, precisamos que tu... nos mostres o teu poder. Ok, agora tens de concentrar toda a tua energia na água dentro do copo. Respira fundo e tenta outra vez. Não te preocupes. Se calhar demoras mais tempo a aprender. Como tu? De quanto tempo precisaste? Se bem me lembro, ela demorou mais tempo, já. Eu nem queria tentar. E se eu não tiver um poder? Isso seria um desastre. Não te preocupes, Charlotte. Todas te vamos ajudar. Digam coisas simpáticas sobre a Charlotte e talvez ela entre na onda, está bem? Está bem. Eu acho que a Charlotte não é assim tão má. Ela é esperta, sociável, simpática. Eu gosto das... sobrancelhas. Sobrancelhas? Bem, eu só acho que temos de lhe dar uma oportunidade. Tu não, Ricky? Boa tentativa, meninas, mas eu não alinho. Nunca gostei da Charlotte e nunca vou gostar. Não importa o que vocês digam ou façam. Olá. Vão gostar de saber que encontrei o quarto elemento para a vossa equipa de voleibol. A Charlotte ofereceu-se. Olá, meninas. Isto vai ser demais. Isto é fantástico. É tão fixe que estejamos todos unidos. Vamos lá acabar com isto. Ok, outra vez. Oh, para que é que fizeste isto? Era minha. Bem, devia.
devias ter feito alguma coisa. Mas vinha mesmo na minha direção. Não ia, não. Muito bem, meninas. Vamos lá ver se acalmam. Respirem fundo. É bom ver que estão tão empenhadas nisto. Mas lembrem-se, vão jogar com o Liceu Hunter, que são as melhores. Não se preocupe, vai correr tudo bem. Tens a certeza? Sou positiva. Nunca falhei em nada na minha vida. Não é agora que vou começar. Gostam de mim. Eu gosto. Só tens de ter mais paciência e dar-lhes tempo. Elas tiveram tempo. Elas já se conhecem. E tu és nova. É natural que elas estejam um pouco distantes no início. Sim, eu acho que tens razão. Claro que tenho razão. Tenho sempre razão. Já estou atrasado. Desculpa, tenho de ir. Com a Charlotte não resulta. Dá-lhe uma oportunidade. Não é só ela. Pensem bem. As primeiras sereias também eram três. Parece-me que quatro é demais. Não há equilíbrio. Estás a exagerar. Se houver alguma lei universal contra isto ou assim. Se esse fosse o caso, que não é, ela nunca se teria transformado numa sereia. Cleo, ela namora o teu ex-namorado. Isso não te incomoda? Eu acabei com ele. Já é passado. Ela tem razão, Ricky. Temos de fazer isto pelo bem de todas. Nosso mundo sem ser convidada. Ricky, ela é uma de nós, gostes ou não. Não, não é. Ela não tem poderes. Porquê é que ela não tem um poder? Porque só há três poderes e nós ficamos com eles. Isso só reforça a ideia de que só é suposto existirem três sereias. Encontrei. Encontrei meu poder. Pois, deves tê-lo imaginado. Não, eu consegui. Vejam, eu vou mostrar-vos. Vocês viram bem? Eu movi a água. Esse poder é meu. Eu sei. Vamos partilhá-lo. Assim podes ensinar-me como usá-lo corretamente. Fiz. Elas são mesmo boas. Este jogo vai ser canja. Oh, que lindo. Este é o desporto certo para ti. Não ligues, Ricky. Só nos querem tirar a confiança. Que confiança? Concentrem-se, está no papo. Não se ganha sem esforço. Não se ganha sem esforço? Quem disse isso? Não era preciso tanta força. Boa jogada. Desculpa, deve ter sido o vento. Vocês são fraquinhas. Estas miúdas não têm hipótese. Deve ter sido uma rajada de vento.
acham que estão a exagerar só um bocadinho? Luís, elas não fazem ideia do que é que aconteceu. Mas vão descobrir se continuarem com Obrigada isso. Obrigada pelo aviso, avô. Está bem, vou guardar a opinião para mim. Meninas, acho que podemos vencer isto. Com batota? Luís, não te metas. Tu ouviste o que ela disse, não te metas. Nós conseguimos vencer. Vamos? Equipa! Vai, vai, vai! É minha! Apanha. Vai! Piada! Vá, outra vez! Vamos lá! Não te queres secar um bocadinho? Quê? Não tenho medo de água! Evaporar a água? Bem, sim. Parece-me que foi isso que eu fiz. Já ultrapassámos o período de tempo habitual. O árbitro só vai dar mais um minuto. Depois disso, é uma derrota. Pedimos desculpa, ela volta num minuto. Ótimo. Porque se perderem este jogo, ficam fora da competição. O que significa que não vão poder compensar as horas que faltaram. E isso quer dizer? Que perdem o ano. Bem, não digas nada. Não digo o quê? Que eu tinha avisado. Conheces melhor do que isso, Emma. 30 segundos, meninas. Vá, vamos lá acabar com isto. Isto não está a acontecer. Bem, não se pode confiar em toda a gente. Charlotte! Esperem, esperem, estamos prontas. Tudo ok. Estás bem? Sim. Nunca estive melhor. Vamos jogar? Este é o ponto de jogo. Down.
A vossa vitória. Vá lá, Ricky, admite. As coisas correram bem. Sim. Mas há uma coisa que eu não percebo. Como é que se cai tão depressa? Oh, isso... foi fácil. Espera, pensei que tinhas o meu poder. Sim, mas parece que a Ricky também partilha dela comigo. Oh, mas só mais uma coisa. E também tenho o da Emma. Mas... não é espetacular? Eu devo ser uma super sereia.